Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, o Senhor esteja conosco. Preparemos para as escutas do Santo Evangelho. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Antes da festa da Páscoa, Jesus sabia que tinha chegado a sua hora de passar deste mundo para o Pai.
Tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. Estavam tomando a ceia. O diabo já tinha posto no coração de Judas, filho de Simão Iscariotes, o propósito de entregar Jesus. Jesus, sabendo que o Pai tinha posto tudo em suas mãos, e que de Deus tinha saído e para Deus voltava, levantou-se da mesa, tirou o manto, pegou uma toalha e amarrou-a na cintura. Derramou água numa bacia e começou a lavar os pés dos discípulos, enxugando-os com a toalha com que estava cingido. Chegou a vez de Simão Pedro. Pedro disse: Senhor, tu me lavas os pés? Respondeu Jesus: Agora não entendes o que eu estou fazendo, mais tarde compreenderás. Disse-lhe Pedro: Tu nunca me lavarás os pés. Mas Jesus respondeu: Se eu não te lavar, não terás parte comigo. Simão Pedro disse: Senhor, então lava não somente os meus pés, mas também as mãos e a cabeça. Jesus respondeu: Quem já se banhou não precisa lavar senão os pés, porque já está todo limpo. Também vós estáis limpos, mas não todos. Jesus sabia quem o ia entregar, por isso disse: Nem todos estáis limpos. Depois de ter lavado os pés dos discípulos, Jesus vestiu o manto e sentou-se de novo. E disse aos discípulos: Compreendeis o que acabo de fazer? Vós me chamais Mestre e Senhor, e dizeis bem, pois eu o sou. Portanto, se eu, o Senhor e Mestre, vos lavei os pés, também vós deveis lavar os pés uns dos outros. Dei-vos um exemplo, para que façais a mesma coisa que eu fiz. Palavra da salvação. E agora nós vamos realizar esse gesto bonito do lava-pés dos apóstolos, o que nós escutamos neste Evangelho. Acompanhe-nos. Thank you.
Uma salva de palmas para os meninos que representaram os apóstolos. E eles vão aguardar o sermão, escutando atentamente lá de dentro da igreja. Então as crianças nós as preservamos. Então eles vão ficar quietinhos lá e nós vamos acolher a pregação do sermão do mandato. Será feito aqui pelo nosso irmão Padre Wesley, que é conhecido de todos nós, foi nosso vigário paroquial e agora é pároco de Cristo Rei aqui em Ouro Preto. Vamos acompanhar com muita atenção a meditação, a pregação, o sermão desta noite. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis, com as luzes do Espírito Santo. Fazei que apreciemos certamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo nosso Senhor. Queridos irmãos e irmãs, eu vos dou um novo mandamento, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei. Com a missa vespertina da ceia do Senhor, iniciamos com toda a igreja o sagrado trino pascal. Nesta noite, contemplamos três gestos, três mandatos importantes de nosso Senhor: a instituição da Eucaristia, a instituição do sacerdócio católico e o novo mandamento: amai-vos como eu vos amei. Jesus lava pelos pés os seus, é um gesto de amor. Jesus se dá em alimento, é o sacramento do amor. O sacerdócio nasce da Eucaristia, é um dom para a unidade. Nos diz Santo Agostinho, depois as vestes aquele que sendo Deus se anular a si mesmo. Cingiu-se de toalha aquele que assumiu a forma de escravo. Encheu de água a bacia para lavar os pés dos discípulos aquele que na terra verteu sangue para tirar a sujeira do pecado. Ora, com a toalha de que estava cingida, enxugou os pés que lavara, assim como a carne de quem estava vestido, firmou os passos dos evangelistas. E para cingir-se de toalha, depois as vestes se levava, já para receber a forma de servo, quando anulou a si mesmo. Não depôs o que tinha, mas recebeu o que não tinha. Para ser crucificado, foi despojado de suas vestes e morreu envolto de uma toalha, e toda a sua paixão é nossa purificação. A instituição da Eucaristia, como rito memorial da nova aliança, é certamente o aspecto mais evidente da celebração de hoje. Justifica esta solenidade como evocação e figura do acontecimento realizado na última ceia. Por isso, é o próprio Missal Romano que hoje nos convida a meditar sobre outros dois aspectos do mistério deste dia: a instituição do sacerdócio ministerial e o serviço fraterno da caridade. De fato, o sacerdócio e a caridade
estão estreitamente ligados com o sacramento da Eucaristia, compreendido em sua globalidade e de modo mais preciso. Assim, irmãos e irmãs, era o mês de Nissan do ano 30. As chuvas de inverno haviam cessado aos poucos. A primavera começava a despertar nas colinas da Galileia e já despontava nos brotos das figueiras. Isso lembrava Jesus todos os anos a proximidade iminente do Reino de Deus, enchendo o mundo de vida nova. E que situação! O povo de Deus era escravo em sua própria terra. Terra que havia herdado de Deus já não é mais um país de liberdade. O gesto de Jesus nesta noite é um gesto antitriunfalista. Contrário dos mestres de sua época, é um mestre diferente. Um gesto audaz e provocativo. Jesus sabe que suas horas estão contadas. Mesmo assim, não pensa em esconder-se ou fugir. O que faz é organizar uma ceia especial de despedida com seus amigos mais próximos. Consciente da iminência de sua morte, Jesus precisa compartilhar com os seus sua confiança total no Pai, inclusive nesta hora. Quer prepará-los para o golpe tão duro. Sua execução não deve mergulhá-los na tristeza ou no desespero. Precisam compartilhar juntos as interrogações que nascem todos eles. O que vai ser do Reino de Deus sem Jesus? O que devem fazer seus seguidores? Onde irão alimentar? Daí por diante, essa esperança da vinda do Reino de Deus? Nesta noite, irmãos e irmãs, podemos dizer de dois sentimentos que povoam o coração do nosso Mestre. Primeiro, a certeza de sua morte iminente. Não o pode evitar. Aquela é a última taça que irá compartilhar com os seus. Todos o sabem. Não devem alimentar ilusões. Ao mesmo tempo, sua confiança é inquebrantável no Reino de Deus, ao qual dedicou toda a sua vida. Jesus mantém inalterável sua fé nessa intervenção salvadora de Deus. Está seguro da validade de sua mensagem. Sua morte não deve destruir a esperança de ninguém. Deus não voltará atrás. Um dia, Jesus sentar-se-á à mesa para celebrar com uma taça nas mãos o banquete eterno de Deus com seus filhos e filhas. Beberão um vinho novo e compartilharão juntos a festa final do Pai. A ceia desta noite, irmãos e irmãs, é um símbolo. Movido por essa convicção, Jesus dispõe-se a animar a ceia, transmitindo a seus discípulos sua esperança, o mandato novo. Celebram a ceia pascal, no entanto, de uma forma diferente. Não é uma refeição comum, mas uma ceia solene. A última, diferente das que já haviam celebrado nas aldeias da Galileia. Beberam vinho, como se faziam nas grandes ocasiões. Cearam reclinados para poderem conversar ao redor da mesa. Tiveram intimidade, puderam conversar mais tranquilamente após a refeição, e não sentado como faziam todos os dias. Jesus de pé, tomando o pão em suas mãos, pronunciando a bênção de Deus, e distribuiu a seus discípulos. Esse gesto, irmãos e irmãs, provavelmente conhecido por todos,
Jesus faz chegar a eles a bênção de Deus. Ao receber aquele pão, todos se sentiam unidos entre si e com Deus. Esta é uma noite especial. Jesus se utiliza de palavras que dão conteúdo novo a seu gesto. Distribuindo o pão, disse: isto é o meu corpo dado por vós. No final da ceia, aquele que presidia a mesa, permanecendo sentado, tomava na mão direita um cálice de vinho. Mantinha a um palmo de altura sobre a mesa e pronunciava sobre ele uma oração de ação de graças pela refeição. Em seguida, bebia de sua taça que servia de sinal aos outros para que cada um bebesse da sua. No entanto, irmãos e irmãs, nesta noite, Jesus muda o rito costumeiro e convida os seus discípulos a beberem todos de um único cálice. Todos compartilham este cálice da salvação abençoado por Jesus. Esse cálice que vai sendo passado e oferecido a todos, Jesus vê algo novo e peculiar que ele quer explicar. Este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança que é derramado por vós e por todos. Jesus prossegue a ceia com um novo sinal, convidando seus discípulos ao serviço fraterno. O Evangelho de João diz que num determinado momento da ceia, Jesus levantou-se da mesa e pôs-se a lavar os pés dos seus discípulos. De acordo com o relato, ele fez para dar exemplo a todos e dar-lhes a entender que seus seguidores deveriam viver em atitude de serviço mútuo, lavando-vos os pés uns dos outros. O comensal de uma refeição festiva, que preside a mesa, se coloca a realizar essa tarefa humilde, reservada aos servos e escravos. Assim, meus irmãos e irmãs, Jesus deixa o seu lugar e, como escravo, começa a lavar os pés dos seus discípulos. Dificilmente se pode pintar uma imagem mais expressiva daquilo que foi sua vida e daquilo que ele quer deixar gravado para sempre em nós, seus seguidores. Repetiu muitas vezes: quem quiser ser grande dentre vós, será o servo de todos. E aquele que quiser ser o primeiro, será escravo de todos. Jesus expressa hoje, nessa cena do lava-pés, limpando os pés dos seus discípulos, ele está atuando como servo e escravo de todos. O Senhor, na quinta-feira santa, pôs água na bacia e começou a lavar os pés dos seus discípulos. Hoje, nos sentamos ao redor da mesa com nosso Mestre Senhor. Ao se assentar ao redor da mesa, meus irmãos e irmãs, é partilhar a vida, é partilhar a intimidade, é partilhar o conhecimento. Por isso, nesta noite, é momento privilegiado de crescermos no conhecimento de Jesus. Jesus nos ama tanto a ponto de identificar com a humanidade mais querida, com nossas dores e sofrimentos. Hoje é o dia não só do amor fraterno, mas do amor mais pleno que se possa ter. Amor aberto a todos os homens e mulheres da terra, culminando hoje em quatro dimensões. O amor da ceia, partilhando o pão e o vinho, a Eucaristia, o amor do lava-pés
o amor serviço concreto aos irmãos, o amor do novo mandamento, o único mandato de Jesus que marca a identidade de seus seguidores, o amor que se institui em forma de ministério concreto de serviço aos demais. Este é o dia do sacerdócio, que não é uma posição de privilégio, mas é poder de serviço para os irmãos. É um modo de viver, acompanhando e ajudando os outros. Adentramos hoje, queridos irmãos e irmãs, nesta noite, o mistério de amor, de entrega e humildade que Deus fez por todos nós. Na liturgia da igreja, nós fazemos hoje memória. Fazer memória para nós não é apenas lembrança de algo que aconteceu no passado. Fazer memória é atualizar no hoje da história os mistérios da nossa salvação. Isso não é invenção do homem, mas é instituição de Cristo. Fazei isso em memória de mim. É um memorial que atravessa a história desde a noite do Êxodo, recordada na primeira leitura da missa de hoje, e que resumiu na caminhada todas as intervenções de Deus, até a suprema e definitiva, acontecida na altura dessa entrega da morte de Cristo por nós. Assim, irmãos e irmãs, o memorial da Páscoa percorre com efeito a história até a realização da parousia em três ritmos. No ritmo cotidiano, onde diariamente a igreja celebra a Eucaristia. Páscoa cotidiana, no ritmo semanal, onde cada domingo é Páscoa do Senhor, é ressurreição, é vida nova. No ritmo anual, é a solenidade da Páscoa que nos preparamos para viver com toda a igreja. Diz São Gregório Nazianzeno: ó grande Santa Páscoa, eu te falo como a um ser vivo. Assim, meus irmãos e irmãs, os cristãos reconheciam na Páscoa o berço em que tinha nascido a igreja, um berço preparado desde a noite do Êxodo. Portanto, irmãos e irmãs, tudo que nós celebramos já há tantos anos na Semana Santa de nossa amada Ouro Preto não é um teatro, não é um espetáculo, é para nós momento pessoal de encontro com Deus, momento de renovar a nossa fé, momento de revigoramento, momento de conversão, momento de abrirmos o nosso coração para a graça e para a transformação, pois celebramos o ápice de todo o ano litúrgico, a Páscoa de Cristo na Páscoa da gente. A memória que hoje fazemos é a da ceia do Senhor, momento do anúncio de sua entrega, momento em que nos dá um novo mandamento, momento em que institui o sacerdócio da nova aliança. Hoje nos é dado o mandamento santo, justo e bom. Jesus sela com a humanidade a nova e eterna aliança por meio do seu sangue. Tudo hoje, irmãos e irmãs, se resume no amor verdadeiro. Amor com amor se doa, amor com amor se entrega. Deus é amor, e quem ama permanece no amor. Como eu posso dizer que eu amo a Deus a quem não vejo, se eu não amo o irmão a quem eu vejo? Nos diz São João em sua carta. Assim, irmãos e irmãs, o amor pregado e vivido por Jesus, simbolizado hoje no gesto do lava-pés, não é um amor meloso, romantizado e sentimental pregado pelo mundo. Não é sentimento de amor, e sim uma expressão concreta de amor. O amor cristão é o amor que se faz carne, que com o amor que se mola,
amor que é capaz de sentir compaixão, ou seja, que sabe se colocar no lugar do outro para reerguê-lo, aliviar sua dor e prosseguir o caminho com ele. Pense comigo, como estamos tão superficiais e rasos na pós-modernidade. O próprio conceito de amigo se limita a mero convívio social. E olhe lá, quando nós já não compreendemos amigos, os mil amigos do Facebook, do Instagram, do WhatsApp e por aí vai. Tudo relação rasa. O desrespeito pelos conceitos é um desdobramento natural da futilidade que estamos vivendo. O corre-corre da vida, a pressão do mundo, tem nos impedido de sermos autênticos, de buscarmos o essencial da vida, que é o amor verdadeiro. Vivemos de hipocrisia, de máscaras, vivemos de relações superficiais e não sabemos aproveitar a vida e o momento. Que nesta noite, acompanhando nosso Mestre, possamos aprender com seus gestos como devemos ser cristãos. Na última ceia, Jesus se ergue e se rebaixa ao mesmo tempo. Se ergue da mesa, tira o manto e se cinge com a toalha. A seguir, coloca água na bacia e se rebaixa para lavar os pés dos seus discípulos. Aqui, o verbo utilizado, pôs abaixo, é o mesmo verbo usado por João para dizer da entrega de vida. Tira a túnica e entrega a vida. Tudo isso serve para relacionar o lava-pés e a morte do Senhor. O ato de cingir-se é o ato que Jesus faz como escravo. Assim, meus irmãos e irmãs, no gesto do lava-pés, na celebração da última ceia, podemos dizer que Jesus trava em sua vida uma síntese de tudo aquilo que ele viveu. É a boa nova de salvação. Na vida de Jesus, há sempre uma batalha, bem como na vida de todo cristão. Quem será mais forte? O ódio traidor ou o amor sacrificado? O gesto de Jesus de lavar os pés é um ato supremo de humildade. O gesto de oferecer ao hóspede água para lavar os pés era um gesto de cortesia e era feito pelo servo ou algum discípulo. No banquete de Jesus, os papéis estão invertidos. Como Jesus nos surpreende nesta noite? Quebra toda a lógica humana, derruba todas as barreiras. Escândalo de amor, ação simbólica, escandalosa esta de hoje, realizada por Jesus. Escandaliza Pedro, escandaliza seus discípulos, escandaliza os cristãos, escandaliza cada um de nós nesta noite. Os pés estão cobertos de pó pela caminhada, pelas estradas da vida, estradas às vezes esburacadas, sujas, mas até aqui nós chegamos, e com coragem, até debaixo de chuva. Somos seus discípulos, Senhor. Assim, meus irmãos e irmãs, esse gesto era um costume que o anfitrião providenciasse água para o hóspede lavar seus próprios pés. No entanto, no gesto de hoje, Jesus se humilha e assume a forma de servo. Assim, ele representa para nós as bem-aventuranças. Bem-aventurados aqueles servos, os quais, quando o Senhor vier, achar vigiando. Em verdade vos digo, que se cingirá e os fará assentar-se à mesa, e chegando-se
o servirá. Com este gesto, irmãos e irmãs, Jesus está ministrando mais do que um gesto de humildade. O que está a fazer será compreendido somente na hora suprema da cruz. Pedro compreenderá tudo isso somente com a morte de Jesus. Como pode lavar os meus pés? Eu lavar os pés dos meus irmãos? Como pode isso? Nunca que eu me rebaixarei, nunca descerei do meu nível, nunca, nunca. Não é assim a nossa arrogância, a nossa autossuficiência, e muitas vezes não querer perdoar o irmão, caminho de humilhação, não é comigo não. Não seria essas nossas respostas, nossos questionamentos? O gesto é condição inevitável para ter parte com ele, para receber a herança. Herança não deste mundo, mas a herança da Jerusalém do alto, do céu. Seu sentido mais profundo não se esconde, não se entende agora. Portanto, é óbvio que o lava-pés é algo que torna possível aos discípulos ter a vida eterna com Jesus. Este gesto é símbolo da morte salvadora de Cristo, e aquele que se abre acolhe o dom da salvação. Diante da lógica capitalista excludente, diante de um ouro preto que vê o número dos que moram na rua aumentar, diante de um mundo cada vez mais corrido, agitado, egoísta e individualista, o gesto de Jesus hoje quer tocar o coração de cada cristão nessa praça, de todo homem e mulher de bem e de boa vontade. Devemos arregaçar nossas mangas e sermos discípulos autênticos deste Mestre Supremo de amor. Entendeis bem o que eu vos fiz? Vós me chamais Mestre Senhor. Dizeis bem, pois eu sou. Portanto, se eu, que sou Mestre Senhor, vos lavei os pés, também vós deveis lavar os pés uns dos outros. Este deve ser o gesto de todos os constituídos com autoridade. Este deve ser o gesto de todo cristão e de todo ser humano. A verdadeira autoridade está no serviço, no ser suporte para o outro, não em querer ser maior e melhor do que o outro. Não está no aparecer, no querer ser autossuficiente. Não está em tirar um selfie e ficar mostrando nas redes sociais o que se faz, a caridade que se faz para o outro. O verdadeiro mestre é aquele que ama com amor esponsal. O gesto do lava-pés quer nos remeter a um amor muito maior, a entrega suprema de Cristo na cruz para obtermos a vida eterna. Aqui, irmãos e irmãs, o mestre nos desafia a entender tudo isso nessa noite santa. Salvos por este amor gratuito, nesta Semana Santa, neste sagrado trigo pascal, acompanhando os passos do nosso Mestre, salvos por seu amor gratuito, queremos nos dispor a renunciar toda a lógica de morte, de trevas, de exclusão, de desejo de dominação, de prestígio, de almejar os primeiros lugares. Atitudes de orgulho, prepotência, arrogância, autossuficiência, principalmente dentro das nossas igrejas, para que sejamos totalmente livres, orientando nossa vida na lógica do amor desinteressado, do serviço humilde e fraterno, gerando irmandade e nos levando a viver a verdadeira amizade social, promovendo o respeito, o diálogo
e a humildade. Essa é a marca de todo cristão. Nossa identidade que transforma o mundo é o amor. A Eucaristia que hoje Jesus instituiu é a realização da Páscoa, compromisso com a liberdade e luta pela libertação. Quantas Eucaristias já celebramos? Quantas Páscoas já não celebramos? Estamos mais parecidos com Jesus? Tudo começou ao redor da mesa. Hoje também estamos ao redor dessa mesa, partilhando a vida, partilhando a intimidade, querendo crescer no conhecimento de Jesus, querendo crescer na unidade e na comunhão. Seja hoje o dia da nossa conversão, que nos leve a partilha da vida, a partilha do pão, pão da igualdade e da fraternidade, pois em Cristo somos todos irmãos. Ao comungarmos o corpo e sangue de nosso Senhor, nos tornamos seres eucaristizados, homens e mulheres livres, compromissados a extirpar, a acabar com toda pobreza e exclusão. Comungar é tornar-se um perigo. Queremos ser cristãos e incomodar o mundo, sendo autênticos profetas, assimilando e vivendo a oração de Cristo, transformando nossa existência em corpo entregue e sangue derramado para a vida do mundo. Junto com Jesus, fiéis até o fim, caminhemos com a Páscoa da vida nova. Enfim, Jesus pede aos seus que amem assim, que se lavem os pés, que se ajudem e sirvam a todos. Esta é a Páscoa da Quinta-feira Santa, e tudo celebramos ao redor da Eucaristia, dessa mesa despojada, provocativa e santa. Aceitemos, irmãos e irmãs, nesta noite, esse desafio de amor. Guardemos para nós três lições que podemos beber neste manancial da salvação: a humildade, a santidade e a caridade. Deus nos dê a graça de vivermos bem a sua Páscoa e no céu vivermos com Ele eternamente. Assim seja. Amém.